Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou vindo aqui hoje para a gente falar sobre bruxismo. Bruxismo, pessoal, nada mais é do que o apertamento dentário, que provoca, entre outros sintomas, dores, principalmente aqui perto do ouvido, no pescoço e dores de cabeça. Pessoal, se você estiver sentindo qualquer um desses sintomas atrelados, principalmente com dificuldades de mastigação, procure o seu cirurgião dentista. Beleza, pessoal? Essa foi a dica de hoje, nos vemos na semana que vem.